verdade. A gente vai mobilizar em breve. Chegando na área. Olho no céu. Pronto. Chega de brincadeira. Agora vamos fazer isso de verdade. Está se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. Achei um contrato de Recon. Contrato de Recon confirmado. Hostil chegando na área. Olho no céu. Acima! Vá para a próxima área e assegure o perímetro. Inimigos na hora. Peguei eles. Ponto marcado. Vamos. Achei o inimigo. Já chegando. Vante inimigo acima. SMT marcada. Olho. Só sobrou você. Resolve. Aqui! Por aqui! Tudo certo. Lançando granada de fragmentação. Avançando. Caixa de armamento aliada chegando.
Ainda tem 24 inimigos lá fora. Mata todo mundo. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Marcando ponto. Hostil manobrando. Você está sendo rastreado por uma equipe inimiga. Olho aberto. Soldado! Sob fogo! Estão atirando em mim! Alvo derrubado! Vante inimigo acima! Kit médico! Os ancestrais cuidam de mim! Arma própria ativada! Está se aproximando. Soldado inimigo a caminho. Bateu as botas. Você está salvo. Vante inimigo. Gás chegando. Marcando nova zona segura. Vante inimigo acima. Ativada. Os custos das estações de compra foram ajustados. Não foi nada. Vante aliado acima. Começando. Recon! Vante inimigo acima. Vante entrando na AO. Vante entrando na AO. Cuidado! A ligação acabou. Eles voltaram ao normal. Aviso, Vante sem combustível. RPB. Aviso, Vante sem combustível. Hostil chegando na área. Olho no céu. Já se aproximando. Deixa pra lá.
Já chegando. Marcando nova zona segura. Hostil chegando na área. Olho no céu. Alvo. Melhoria de campo aqui. Você consegue. Peguei aquela praga. Já chegando. Nova zona segura localizada. Tá chegando. Tá chegando. Nova zona segura localizada. O círculo está se fechando. Objetivo concluído. Ótimo trabalho.